Olá, tudo bem? Hoje eu estou preparando um sorvete de leite em pó. Eu tenho aqui um leite condensado, um creme de leite, 600 ml de leite de vaca, morno, morninho, e o leite em pó. Eu vou colocar e vou bater tudo aqui, já já. Eu estou esperando o leite dar mais uma esfriada porque ele esquentou muito. Bem, já abri as caixinhas de leite e de creme de leite. O leite condensado, talvez eu não coloque toda a caixinha, não. Eu vou colocar tudo e vou provando. Se eu ver que está no ponto certo, não está muito doce, eu coloco mais. Então vamos lá, eu vou colocar o leite, o creme de leite e o leite condensado aos poucos. Bem, o leite já chegou no ponto que eu quero. Eu vou colocar então a caixinha de creme de leite. Caixinha de creme de leite. Depois eu vou dar uma rapadinha nela. O leite condensado, eu vou colocar aos poucos. Porque se ficar muito doce, eu não vou gostar. Não vou colocar tudo de uma vez, para não ficar muito, muito doce. Agora vou acrescentar 6 colheres de leite em pó. Tudo no liquidificador. Que eu vou bater uma, duas, três, quatro, cinco e seis. Eu vou ali, vou bater muito bem, depois vou dissolver aqui nessa água que tem 5 colheres de água aqui. Vou levar no micro-ondas para dissolver a gelatina incolor. Agora eu vou bater e já volto. Enquanto eu bato aquela mistura no liquidificador, eu vou deixar a gelatina hidratando aqui. Depois eu vou levar ao micro-ondas. Aos poucos, eu preciso olhar de quanto em quantos segundos. De 15 em 15 segundos, até ela dissolver completamente, aí eu misturo com o que tem do liquidificador e vou colocar nessa vasilha e levar para congelar. A gelatina já dissolveu. Eu não coloquei todo o leite condensado, porque o leite em pó já é docinho. Então, senão ia ficar muito doce. Agora eu vou colocar a gelatina e bater novamente. Bom, agora eu vou colocar nessa vasilha e levar pro congelador. Eu vou colocar no congelador. Umas 3 horas. Depois vou bater na batedeira até chegar no ponto de sorvete. O liquidificador ficou tão cheio que vazou. Bom, é isso aí. Eu vou levar no congelador. Quando der as 3 horas, eu volto para a gente bater na batedeira. Olha aí, pessoal, eu coloquei pouco mais de meia caixinha de leite condensado. Não coloquei a caixinha toda. Bom, minha gente, então vamos bater o sorvete que já ficou 4 horas no congelador. Faz 4 horas já
que ele está no congelador. Vamos ver se vai dar resultado mesmo. Vou colocar aqui dentro. Já vou colocar tudo. O sabor tá uma delícia. Agora vamos bater. Eu vou deixar batendo aqui, depois eu volto para mostrar. Olha aí, já dobrou de volume, eu vou parar de bater, tá espirrando demais, eu não tô aguentando. Vou colocar em potes, vou levar pro freezer ou congelador, e depois eu mostro depois de prontinho. Olha aí, minha gente, o meu sorvete. Ficou lindo, mas casa de muita gente. Já viram, né? Olha aí. Os netos já atacaram. Ficou simplesmente delicioso. Muito bom. Podem fazer que vocês vão gostar. É uma delícia. Fiquem com Deus. Até a próxima. Um abraço a todos. Tchau.